Salve galera, Marlon falando e vamos começar! E no vídeo de hoje nós vamos falar sobre o Boruto e o seu tão esperado avatar de chakra. Será que assim como vários personagens da parte principal da história e do universo de Naruto, o Boruto também terá um avatar de chakra ou um humanoide que responde ao seu chakra, assim como vimos que diversos personagens tiveram no passado? Bem, é sobre isso que nós vamos debater hoje. Então fica até o final desse vídeo que ele está extremamente épico. E é claro, já deixa seu like que é muito importante. E se você for novo aqui, já vai se inscrevendo para não perder nenhum vídeo novo, beleza? Agora chega de enrolação e vamos direto para o vídeo. E bem, meu querido Shonin, uma das coisas que deixam os animes legais são aquelas lutas entre seres e entidades gigantes. Apesar de não ser uma unanimidade dentro dos animes em geral, Naruto acabou ganhando essa pecha de ser o anime de luta de Megazords e animais gigantes, muito por conta das invocações e dos avatares de chakra que foram se tornando cada vez mais necessários nas lutas. Principalmente depois da luta entre Naruto e o sapo-chefe Gamabunta contra o Gaara do deserto e sua biju, o Shukaku. E antes que venham comentar que essas lutas de animais, bestas e avatares enormes acabaram estragando a obra, pois sim, eu sei que existem aqueles que não gostam e dizem que isso acabou desvirtuando a obra. Eu digo que vale sempre a pena lembrar que essas lutas já estavam pré-estabelecidas desde o começo de Naruto. Afinal de contas, quem não se lembra das palavras do terceiro Hokage, Hiruzen Sarutobi, falando sobre como o quarto Hokage se tornou o maior herói de Konoha ao se sacrificar vencendo e selando a raposa de nove caudas, não é mesmo? E pra quem não se lembra, bem, Minato Namikaze precisou da ajuda de Gamabunta para ganhar tempo e conseguir selar a Kurama. E isso está tanto no primeiro episódio de Naruto clássico, como também no episódio 249 de Naruto Shippuden, onde Kushina conta como foi a luta e a morte de Minato contra o ninja mascarado e a besta de nove caudas. Um shinobi enfrentou a raposa de nove caudas num combate mortal. Ele sacrificou sua vida para capturar a besta e selar seu espírito dentro de um corpo humano. Esse ninja era conhecido como o quarto Hokage. Então não tem como dizer que essas lutas de seres enormes são uma novidade e que elas estragam a obra, sendo que desde o começo elas já estavam lá. A grande questão que fica é... E o Boruto? Será que ele também terá algo relacionado a essas lutas entre seres gigantescos? Bem, se falarmos apenas de invocações, é óbvio que ele terá alguma invocação especial. Ele poderá invocar sapos e serpentes se ele quiser. Afinal de contas, tanto Naruto quanto Sasuke seguem treinando nosso querido menino prodígio. Mas quando falamos de avatar de chakra ou humanoides gigantes, é aí que algumas dúvidas acabam aparecendo. Sim, se for seguir pela lógica, é bem óbvio que o Boruto terá um avatar de chakra ou algo parecido. Até porque, como falamos, essas lutas de seres gigantes têm seu apreço dentro do mercado japonês de animes. É só ver como eles amam animes e séries de Gundam, que são aqueles robôs enormes, como também aquelas obras de feras gigantes. Mas não só isso. Como eu disse no início do vídeo, isso não seria algo único do Boruto, pois, se pensarmos bem, vários foram os ninjas dentro do universo de Naruto que foram capazes de utilizar esses seres gigantes para lutar. Sejam eles sendo invocações, humanoides de chakra, como o Buda de madeira de Hashirama, ou até mesmo os avatares de chakra como o Susano dos Uchiha, os Konitsumaki de Ashura Otsutsuki, e até mesmo o avatar da Kurama de Naruto. Ou seja, galera, se o Naruto e o Sasuke tiveram, por que temos que acreditar que só a Sarada terá essa ferramenta para usar em combate? E mais, dá pra ir ainda mais longe nos argumentos do porquê a possibilidade do Boruto possuir um avatar de chakra como o Susano é completamente viável. Primeiro que até o Kakashi usou o Susano. Nem mesmo o Obito teve um Susano, mas o Kakashi conseguiu. E vejam só, usando os olhos do próprio Obito junto do chakra do Senjutsu dos Seis Caminhos que ele tinha obtido após se tornar o Jinchuriki do Dez Caudas. Hoje o Boruto é praticamente um Otsutsuki perfeito. Então por que ele não teria uma habilidade dessas? Numa luta épica onde a Sarada esteja usando o seu Susano perfeito para enfrentar o inimigo, vocês conseguem ver o Boruto lutando usando apenas o seu chakra convencional ou então o poder de Momoshiki? Bom, eu não consigo. Consegue imaginar esse cenário. O Kishimoto deu ao Uchiha o Susano simplesmente porque, em algum momento, o Naruto teria que dominar a Kurama e usar o seu poder e sua forma completa. Então não faz sentido nenhum em que numa luta a Sarada use o Susano e o Boruto fique lá, com o seu tamanho normal, enfrentando o inimigo. É só ver como o anime e mangá de Naruto se desenrolou. Sasuke e Naruto se desenvolveram para isso. E agora que o Boruto tem o poder do karma, ele tem chakra suficiente para poder usar o avatar de chakra que ele quiser. Naruto e Sasuke sempre tiveram que se igualar. Não só em poder, mas também em nível de avatares de chakra. Então, por que o mesmo não acontecerá com Boruto? Oh,
E galera, eu me arrisco a dizer que pela primeira vez estaremos vendo um avatar de chakra completamente especial e novo. Claro que na base e na criação de um avatar de chakra, o fundamento seria o mesmo. Mas eu acredito que pelo fato do Boruto ser um Otsutsuki e ter o poder do Momoshiki, talvez o avatar de chakra seja algo completamente diferente de tudo aquilo que já presenciamos dentro da obra. Enfim pessoal, agora eu quero saber a opinião de vocês sobre isso. Será que seria possível o Boruto acabar usando um avatar de chakra assim como o Susanoo de Sasuke Uchiha? Ou até mesmo o avatar de Naruto com o poder da Kurama? Comentem aí!